Fala, rapaziada! E aí, tudo bem com vocês aí, meus amigos? Espero que sim aí. Vamos começar mais um vídeo aqui, ó. O caiaquinho tá aqui, as coisas tá tudo aqui. Vou desamarrar, vou descer ele aqui já também. Levar as coisas lá pra baixo, lá. Olha como que tá fechado isso aqui, rapaziada. Puta mãe, hein? Vai ser embaçado descer pra lá com o caiaque, mas eu vou fazer esse esforço aí que eu tô louco pra pescar. Esse dia aí não fui pescar, vamos ver hoje aí o que vai virar, rapaziada. Desamarrar o bitelo aqui, levar as coisas pra baixo lá. E vou filmar pra vocês aí, acompanha nós aí que vai tá bacana, rapaziada. Pau no gato, nego velho, tamo junto, hein. Olha como tá isso aqui, rapaziada. Fechado, hein? Aqui é nas casinhas aqui onde eu venho pescar. Na casinha aqui em Arealva. Fechado de mato, rapaziada. E o vacilão vindo de chinelo. Deus me abençoe. Olha as aranhas. Vixe, tem aranha pra cacete, rapaziada. Tá doido, su. O caiaque tá lá em cima, ainda não peguei ele. Vou ver como que tá aqui primeiro. O tamanho dessa aranha, rapaziada. Ó, você tá maluco, rapaz. Agora eu vou ficar até meio assombrado aqui nesse lugar. Mas tá fechado, parece que ninguém veio pra cá esses dias. Olha como que tá aqui, ó. Nem vou descer com o meu carro até aqui embaixo aqui pra depois não ter perigo de não conseguir sair. Ai. Trouxe umas coisinhas aqui já, ó. Ó, o rio tá muito sujo, muito guapé descendo. Vamos ver como que tá a beirada aqui. Aparentemente tá limpo, rapaziada. Sossegado, hein? Vamos ver aqui. Não tem ninguém. Tranquilo e calmo. Olha como tá o rio. Descendo muito guapé. Vamos ver o que vai sair, rapaziada. Tá bem limpo, tá limpo. Não tá verdona que nem tá nas outras cidades aí. Vamos lá buscar o caiaque lá e dar uma pescada. E é isso aí, rapaziada. Tamo aí na casinha aqui pra mais um dia de pescaria. Tá feia a coisa, o mato tá fechado. Vou mostrar pra vocês ali depois, a hora que eu for descer com o caiaque. Tá fechado mesmo, tem que deitar colonhão no peito ali agora, rapaziada. Mas tamo aí, pescaria assim mesmo. Choveu pra caramba esses dias aqui pro estado nosso, aqui pra São Paulo. Então, falar pro seu, mato tá alto, hein? O caiaquinho já tá desamarrado já, rapaziada. Agora é só jogar o bichão lá pra baixo. Tô sozinho, infelizmente vou ter que arrastar ele, mas como o mato tá alto, nem vai... As pedras nem vai riscar muito.
Isso aí, rapaziada. Tô aqui em Arealva aqui. Tô aqui no Rio Tietê. O Rio Tietê tá limpo, uma coisa linda. Só tá rodando uns guapés só. Mas isso daí é... já já passa. Falo limpo porque a água não tá verde. A água tá limpinha hoje, rapaziada. Olha aqui, rapaziada. Que estouro. Aí, rapaziada, que eu acabei de achar ali, ó. Tá enroscado ali no meio dos bambus ali, ó. Bacana demais. Mais uma espinha pra coleção. Primeiro do dia aí, rapaziada, uma piranha. Uma piranha, coisa linda. Vamos ver se nós pega mais uma aí. Olha uma piranha, rapaziada. Olha uma piranha. Obrigado. Isso aí, rapaziada. Agora ajeitei essa varinha aqui, ó. Carretilha que eu ganhei do amigo Renato. Boinha de arremesso. Uns olzinhos, tem uns lambarizinhos aqui. Vamos ver o que sai, uma piranha, uma palhari. E vamos ver, rapaziada. Deve ter comido meu lambari já. Uia, peguei, rapaziada. Uia. Que será que é, hein? Peguei na corrida, rapaziada. O tamanho da piranha. Ô, nega velha. Aqui não, fi. É o balambari, não. Pegar o alicate, né, rapaziada? Que é melhor do que perder um dedo. Olha o tamanho, rapaziada. Que lapa de piranha, ó. Bonita, né? Show de bola. Vai embora. Vai embora porque tá na piracema. Sorte sua, hein? Pega, rapaziada, é grande, hein? A lapa da piranha. Oi, rapaziada, tamanho da piranha. Ela veio batendo desde lá de trás, rapaziada. A hora que a isca caiu na água, ela bateu. Veio até aqui batendo, mas não pegou. Ó, bateu. Bateu. Ó, agora tá pega, ó. Agora tá pega, rapaziada. Aqui não, piranhão doido. Aqui não. A outra, hein. Ai, filha da mãe, escapou. Mas tá bom, deu pra fazer uma brincadeira. É só piranha que tá saindo, rapaziada. Então vamos brincar com esse trem aí. Lambarizinho miudinho, ó.
dá nem pra pescar curvina. Dá pra piranha uma atrás da outra, ó. Bocuda! Aqui não! Fiada mãe! E é isso aí, rapaziada. Paramos aqui, por hoje já deu já. Saiu um sol piranha hoje aí, que nem vocês viram no vídeo. Mas pelo menos saiu uns peixinhos aí pra alegrar o dia. Deu pra brincar. Já tirei o caiaque da água já. Já ajeitei as coisas, tá tudo aqui no jeito aqui já, ó. Galão, mochilas, varinha, tá tudo aqui já. Agora eu vou subir lá pegar o carro lá, rapaziada. Olha que coisa linda, ó. Riozão top, né? Pra não desgastar o caiaque, eu vou... Vou ver se eu consigo descer com o carro até aqui, rapaziada. O duro é que o mato tá muito fechado aqui pra mim sair depois, ó. Vou ter que deitar esse colonhão aí no peito do carro. Mas vou subir lá buscar o carro lá. Vou ver se eu consigo descer com ele por aqui, ó. Se eu conseguir descer com ele por aqui, eu desço, eu trazer ele aqui pra pegar o caiaque, porque eu tô cansado, hein. Vamos ver, eu acho que dá pra descer sim, rapaziada. Ah, dá pra descer sim. O tamanho dessa teia de aranha, rapaziada. Você vê como faz tempo que ninguém vem pescar aqui, ó. O mato fechou. Ó. Tá doido? Deixa andar. Morreu o trem. Vamos buscar o carro lá, rapaziada. Olha o bichão aqui, ó. Ninguém tá vindo pescar aqui, rapaziada. Ainda não é época de camarão ainda, tá? Com a pesca fechada. Mas a hora que abrir a pesca, que poder pegar camarão, vou tomar um porre de apalharia aqui nesse lugarzinho. Isso aí, rapaziada. Eu desci lá pegar o caiaque lá. Vamos ver se nós conseguimos descer.